E aí, pessoal do canal, mandar um abraço aí para todo mundo do Brasil, principalmente o pessoal aí de Santa Catarina, da região oeste de Campos Novos, porque vai ter um super torneio de sinuca aí na região de Campos Novos. É, vai ser na data, vai ser nesse mês aí, nesse mês 11, dia 3, tá? É o torneio do Alexandre, tá? É o torneio onde eu fui campeão no último torneio onde teve lá, né? Mas, infelizmente, eu não vou poder ir lá, tá? Mas tô dando aviso aí pra todos os malandros da região e vou fazer uma proposta pra quem ficar campeão desse torneio aí. A próxima vez que tiver um torneio lá, eu aceito um desafio aí de no próximo torneio. Esse não tem como, gente. Eu vou ter que, infelizmente, abriu vagas pro brasileiro de snooker e eu vou lá participar, tá? Infelizmente vou deixar aí o pessoal de Campos Novos na mão com imagens e tal, mas, gente, tive que escolher o que mais me convém, né? Mas, assim, ó, o torneio é um super torneio, gente. É R$3.500, R$4.000 aí de premiação garantida. É um bom dinheiro aí para quem gosta de torneio aí, gente, ó. Aconselho, tá? O pessoal de Campos Novos é super acolhedor, tá? E avisar, vai ser um torneio com duas mesas. Só que vocês têm que ficar ligado aí que vai ser das 2 da tarde às 9 da noite as inscrições, gente. Então, quem quiser chegar aí, chega em tempo. O torneio vai, tá, como tá aqui no lado aqui, para mais informações, tá? E quem quiser mandar mensagem aí pro Alexandre e conseguir informação aí do local e tal, conversar com ele, aqui na descrição do vídeo no YouTube, só abrir a abinha ali da descrição, vai ter o link para redirecionar direto do YouTube pro WhatsApp dele. O torneio vai ser realizado com 4 mesas, duas mesas para aposta. Galera, bom torneio em Campos Novos para todo mundo aí. Até lá. Sinuca.